Oi, gente, eu sou o Lucas e esse é o Pão com Pop. E alguns meses depois do lançamento do seu último disco, Pirata, o João finalmente resolveu lançar mais um single para esse trabalho. E a faixa em questão se trata de Idiota, que é uma das minhas favoritas do álbum. Inclusive, rolou um faixa a faixa do álbum aqui no canal e eu, assim, idolatrei essa faixa. Caso você ainda não tenha visto esse vídeo, vou deixar ele linkado aí nos comentários, nos cards, enfim, para vocês conferirem depois que terminarem de assistir esse vídeo aqui. E nas fotos de divulgação desse novo clipe, já deu para ver que vão rolar aí algumas influências de filmes bem famosos, como Homem-Aranha e O Segredo de Brokeback Mountain. Será que vem um clipe icônico por aí? Mas antes da gente começar, queria só deixar aquele recadinho básico de sempre. Caso você goste desse vídeo e do conteúdo que eu produzo aqui no canal, não se esquece de deixar um like aqui, é muito importante para o YouTube entender o algoritmo e recomendar esse vídeo para mais pessoas. Se inscreve aqui no canal caso você ainda não seja inscrito, isso é outra coisa bastante importante para o meu canal crescer, para você fazer parte dessa comunidade. Compartilhe esse vídeo com seu amigo que também gosta de João e me segue lá nas outras redes sociais, @pocompop no Instagram e no Twitter. Agora chega de enrolação e bora fazer esse react? Então, vem comigo! Então, bora lá! Todo mundo tentou me alertar, eu agradeço, mas eu já não estava aqui. Me perdi, não ligo, gostei mais de você e tudo certo. Porque as noites com você são boas, enchendo a cara e falando mal das mesmas pessoas. Amei, amei a referência, tá muito, muito, muito bem feito isso aqui. Eu estou amando, o João arrasa sempre, né, na fotografia dos clipes dele, na direção. Prefiro acreditar que quando caiu ali a cortina, que eles foram se pegar. Muito, muito bom. Senti uma vibe meio, não sei, né, mas meio greasy nessa cena, uma coisa meio cafona mesmo, eu acho que foi a intenção. Muito boa, as referências estão ótimas. Eita, nós, que homão, hein? Que homão, aranha! Dona Flor e seus dois maridos, essa é uma referência clássica do cinema brasileiro. Muito bom que ele usou uma referência de filme brasileiro também, muito legal. A referência ali da banheira eu não peguei, deve ser de algum filme que eu não peguei. Mas essa referência, tipo, o Ayrton Senna e a Xuxa? É tipo isso? Ah, eu tô perdido, gente. O João aí nesse final, bem eu quando termino de gravar um vídeo, tipo,
me recuperando. Gostei muito, gente. Gostei pra caramba. Achei muito legais as referências. Eu acho que era para mostrar tipos de amores, né? Cenas de amores. Por mais que a letra fala aí te amo como o idiota ama, é isso mesmo, de se humilhar por amor. Eu acho que essa era a ideia, tipo, amores fortes, cenas de amor, amores intensos, né, do cinema e da vida, né? Porque até onde eu tenho entendido ali era o Ayrton Senna e a Xuxa. Eu acho, posso estar totalmente surtada, mas eu acho que era. E achei muito, muito legal, muito bem feito. Essa música é maravilhosa. Eu gostaria muito que as pessoas apreciassem mais essa música bombasse em todo lugar, porque eu acho ela muito, muito gostosa. É uma das melhores faixas do Pirata, assim, com certeza absoluta. E o João arrasou mais uma vez num clipe que, assim, vai ficar aí marcado como um dos melhores da carreira, eu acho. E você, o que que você achou? Deixa aí nos comentários e não se esquece de deixar um like aqui nesse vídeo caso você tenha gostado. Se inscrever aqui no canal caso você ainda não seja inscrito. Vou deixar também alguns vídeos do João que eu produzi aqui para o canal, linkados aqui nos cards, enfim, para vocês conferirem. Ele apareceu na lista de melhores músicas do ano passado. Vou deixar esse vídeo aí para vocês verem. E é isso, gente. Um beijo e até o próximo vídeo.